Olá pessoal, aqui é o Carlos Martins para mais um giro de mercado em 5 minutos. Dessa vez para o dia 12/5/2015, com os fechamentos do dia 11. Ibovespa hoje bem paradinho, né, com pouco volume, aqui em cima dos 57 mil ainda, praticamente inalterado. O que a gente está vendo nele agora é aquela resistência que ele deixou para trás nos 58.500 pontos. E se ele perder essa linha de tendência aqui, ó, ele abre projeção para tocar nessa linha dos 56 mil pontos aqui embaixo, né, onde também tem uma área densa de triângulo. Então, o Ibovespa ele estava tentando, né, tocar na linha dos 56 mil, mas ele parou nos suportes. Pode ser que ele não consiga passar disso daqui, daí ele tente de novo testar lá os 58.500 pontos. Vamos falar agora do Ibovespa Futuro Mini. Ele tem um espaço em branco grande para se mexer entre os 59 mil e 56.500, e ele de novo, né, ficou aqui bem no meio, tá? Não só dentro do espaço, mas como no meio do espaço, que foi o que ele fez nos últimos 3 dias. Volatilidade também foi um pouquinho menor hoje, e só que ele está apontado aqui para baixo, né? Como a gente tem um gap para fechar aqui nos 56.965, mínima da semana passada, 57.120. Então ele ainda pode vir fazer um teste aqui nesses 56.900 pontos antes de tentar se recuperar e voltar lá para os 59 mil pontos. Vamos falar agora do dólar. O dólar que vinha caindo forte aí até fechar o gap, né? Fechou o gap, ele voltou a subir aqui. Subiu até de uma forma meio violenta, né, para 3,07 de novo. Não é uma figura de fundo isso aqui. Figura de fundo é o contrário, né? A abertura do candle verde é mais baixa que o fechamento do vermelho. Essa abertura aqui foi mais alta, mas não deixa de ser um padrão aí de alta. Isso quer dizer que o dólar tende a bater de novo aqui na linha do triângulo no 3,11, tá? Ele tende a bater aqui nesse lugar. Se bater aqui, passar para cima, ele pode ficar nessa região entre 3,10 e 3,20 centavos até fazer uma nova projeção de preço. Vamos então falar agora dos papéis. Petri Vale subindo, né, de novo, as duas puxando aqui o Ibovespa para cima. Petrobras 1,8%, lembra que ela está com esse gapzinho aberto aqui nos 13,15, né? Não fechou o gap, também não está passando para cima do 13,88, que é a resistência dela. Tá paradinha aqui. Se ela cair e fechar o gap, ela abre uma possibilidade de voltar a subir aí, né? Faz um pullback em cima da linha de tendência, abre a possibilidade de voltar a subir, e se romper a máxima aqui dos 14,95, pode ir aqui para a região dos 16 a R$ 17. Mas o que a gente está vendo aqui realmente é um lugar bem mais negativo. Por enquanto, a gente está apontando para o fechamento do gap no 13,15, né? Não tem nada além disso. Ela pode continuar caindo se perder a linha azul aqui de tendência. Vamos falar então da Vale. Vale que quer subir um pouquinho mais, né? 3%. É outra que tem o gap aqui dos 18,15 para ser fechado. Não conseguiu fechar na semana passada, faltou pouco aí, faltou 30 centavos. Né, e hoje já voltou, na verdade ela já abriu aqui com uns 3% de alta, e por aqui ela ficou, deu uma subidinha até mais generosa durante o dia, depois acabou voltando. Isso aqui é padrão de perda de força, tanto a Petrobras como a Vale estão fazendo o mesmo padrão, né, elas estão estacionando aqui nesse patamar de preço, as duas estão indefinindo aqui nessa região, a Vale abaixo do 19,70, a Petro abaixo do 13,88. O próximo movimento que a gente vê com força que rompeu alguma coisa vai ser o um movimento que deve ser seguido por alguns dias, para as duas, né? Vamos falar agora do Banco do Brasil. O Banco do Brasil acima do 27,42, fez um toque no 27,42 hoje, né? Fez um pullback na linha, mas ele está apontado para 29,64, primeira projeção. 31,01 como segunda projeção, tá? Enquanto ele se mantiver acima do 27,42, ele está apontado para lá. Se ele perder em fechamento diário o 27,42, aí desmonta a projeção de alta.
falar agora do Itaú, Itaú aqui puxando o Ibovespa para baixo, né, entre as 10 maiores baixas. Ele quer tá sustentando aqui acima do 37 e 51. A gente lembra que vamos pegar o triangulão que vem desde lá de trás. Ele tem essa projeção de preço aqui pro 42 e 80 desse triângulo diário que está rompido para cima, então ele está fazendo um trio work aqui dentro dessa projeção de alta. Para o Itaú perder a projeção dos 42,81, ele precisa cair abaixo dessa linha verde aqui, que hoje está nos 35,82, quase 36. Então não vai ser muito fácil para o Itaú perder essa projeção, até porque ele continua seguindo a linha de tendência, né? Ele vai seguindo a linha de tendência aqui, não se separou dela ainda, e é uma linha de tendência de alta. Então, se ele conseguir se colocar de novo acima do 38,65, é bem provável que ele vá testar lá os R$ 40 e passando aqui do topinho para chegar nos R$ 40, efetivamente em R$ 40, né? Ele já abre a projeção para ir lá para os 42,81. É muito mais difícil ele chegar nos 40 do que nos 42,81 propriamente dito. É aqui onde estão todas as resistências, né? Eu vou falar agora da Ambev. Ambev, pelo gráfico semanal, continua apontada lá para cima, mas pelo gráfico diário atingiu o 2029, que era a sua projeção, e está andando aqui dentro do espaço em branco do 19,48 até o R$ 20,15. Tá? Ela vai seguindo a linha de tendência também. E se ela conseguir passar acima do 2029 aqui, aí sim ela deslancha na projeção da de alta. Tá? Mas se ela perder, né, se ela voltar a perder aqui o 19,07, provavelmente ela deve apontar de vez para bater lá nos R$ 17 de novo. Agradeço muito a presença de todos e até o próximo Giro de Mercado em 5 minutos.